Giovana Marques. A minha pergunta vai para ambos. O que eu gostaria de saber é em que ocasião ocorre das três profissões, dos três profissionais, no caso, terem que trabalhar juntos. Com relação a essa questão da interdisciplinariedade, ou seja, na verdade, por exemplo, a polícia ela não trabalha sozinha, né? O trabalho policial, o trabalho investigativo, ele não se faz de maneira isolada. E nenhum trabalho, na verdade, ele é realizado de maneira isolada. Então, por exemplo, a atuação da Polícia Civil, a atuação de um delegado de polícia, principalmente quando você atua em delegacias especializadas, tal como eu trabalhei na Delegacia da Mulher, Infância e Juventude, e agora trabalho na Delegacia da Mulher, a gente precisa muito das outras áreas de atuação. Por exemplo, quando você trabalha com um menor infrator, ou quando você trabalha com uma criança ou um adolescente vítima de violência doméstica, de violência sexual, precisa-se muito, por exemplo, da atuação do Conselho Tutelar, muito da atuação dos assistentes sociais, dos psicólogos. Claro que a área de relação internacional, com certeza, ela também é utilizada. Por quê? Porque mesmo a Polícia Civil, ela sendo uma polícia que vai investigar crimes estaduais, muitas vezes existem ramificações que não estão relacionadas só ao estado em que você trabalha. Então, a área de relações internacionais também vai ser importante para fazer essa ligação que muitas vezes se precisa, mesmo fora do país ou em outros estados. Bom, como a delegada disse, é necessário que nós tenhamos essa interação profissional. Por exemplo, citando um exemplo da prática, uma mulher, quando ela é agredida, e se é nos solicitado um relatório disso, nós vamos na casa desse agressor e vamos fazer um diagnóstico do que levou a isso. Muitas vezes o cara não agride porque agride. Ou ele é um alcoolista, ou ele é um usuário de droga, ou ele está desempregado, passando por um transtorno, ou ele está depressivo. Então nós temos o papel de ir lá diagnosticar e também fazer encaminhamentos. Se ele é um alcoolista, o que nós podemos fazer para melhorar essa realidade? Se ele é um usuário, o que nós vamos fazer para ele tratar? O profissional de relações internacionais, como eu já disse, ele está inserido em várias áreas. Então, por exemplo, um profissional que trabalha com cooperação internacional e está desenvolvendo um projeto de agricultura em algum local do mundo e vai ter algum impacto social, ele vai precisar consultar um assistente social local. Ou então que ele trabalha ou desenvolve um projeto em um organismo internacional de ajuda a mulheres espancadas, crianças com AIDS. Eu tive a oportunidade de visitar mais de 30 projetos desses na África e todos estavam interligados tanto à assistência social quanto à polícia. Você acabou de saber mais sobre a rotina dos profissionais de direito, relações internacionais e serviço social. E vai acompanhar agora um bate-papo entre os representantes dos três cursos da UFG. Olá, meu nome é Silvia Carvalho. Eu sou a coordenadora da Faculdade de Direito da UFG aqui no campus Goiânia. Eu sou graduada em Direito e tenho pós-graduação em Direito com doutorado em Direito pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Meu nome é Patrícia Basile Teles Stabile, sou graduada e mestre em Serviço Social pela Universidade Estadual Paulista, Unesp. Sou professora do curso de Serviço Social da UFG e atualmente estou na coordenação de estágio do curso. Olá, meu nome é Geisa Cunha Franco, eu sou professora do curso de Relações Internacionais da UFG. Eu sou graduada em História e Direito, tenho mestrado em História Social pela Universidade de São Paulo e doutorado em Relações Internacionais pela UNB. No curso, eu sou coordenadora de estágio e vice-coordenadora do curso, que foi criado há um ano. O curso de Direito da Faculdade de Direito da UFG é um curso que conta com 114 anos de existência, portanto é um dos mais antigos no Brasil.
É um curso que se desenvolve em 5 anos regulares, sendo que o aluno tem 2 anos extraordinários para concluir. É um curso que tem mais de 4.200 horas e aborda as diferentes áreas do direito, desde a introdução ao direito, o direito público e o direito privado. O curso de Relações Internacionais da UFG está situado em Goiânia, no campus Samambaia, e ele funciona no período preferencialmente diurno, predominantemente matutino, mas não só matutino. Ele tem uma duração de 4 anos, envolve um estágio curricular não obrigatório e disciplinas centradas em 3 grandes eixos: política internacional, cooperação internacional e comércio exterior. Então é um curso que tem por finalidade atender um estado que vem se internacionalizando cada vez mais, a economia goiana vem se expandindo e se internacionalizando. E há uma necessidade cada vez maior, tanto de órgãos públicos quanto de empresas, de serem assessoradas nesse processo de internacionalização. Além disso, a cooperação técnica internacional também vem aumentando e é uma área que demanda profissionais novos. O curso de Serviço Social é o único curso de Serviço Social público no estado de Goiás. Ele está localizado na cidade de Goiás e funciona no período noturno. Por ter uma formação generalista e formar profissionais com perfil interventivo, a sua matriz curricular está envolta em disciplinas como economia política, teoria política, filosofia, antropologia social e ética, dentre outras disciplinas que abarcam os conteúdos para a formação profissional do assistente social, que são específicas do curso, como fundamentos históricos metodológicos do serviço social, política social, ética e serviço social, dentre outras disciplinas. O curso tem duração de 4 anos. Nesses 4 anos, a partir do 7º período do curso, o aluno ingressa nas atividades de estágio e o estágio, curricular obrigatório acontece em 3 semestres a partir do 5º período do curso, então no 5º, 6º e 7º período do curso. E o 7º e 8º período do curso, além de algumas disciplinas, o aluno vai iniciar as atividades para a elaboração da monografia de finalização do curso.